Diário do Académico. Bem-vindos a mais um bloco de informação dedicado ao Académico de Viseu Futebol Clube. Já a seguir apresentamos alguns dos principais destaques desta edição. Académico vence o Atlético e dá um salto na tabela classificativa. No próximo jogo, os comandados de Filipe Moreira deslocam-se à Trofa. Cláudio Carolino, Tiago Pereira e João Alves estão de regresso aos relvados. Em partida a contar para a 10ª jornada da Liga 2 Cavizão, o Académico de Viseu defrontou no Estádio Municipal do Fontelo, equipa do Atlético Clube de Portugal. A formação de Filipe Moreira acabou por vencer e convencer a partida, por 3-0. Os golos academistas foram apontados por Cafu, ao minuto 35 do primeiro tempo, Paulo Monteiro viria a marcar, passavam 4 minutos da segunda parte, e Zé Rui fechou a contagem aos 82. Com esta vitória, os vizinhenses sobem ao 19º lugar da tabela classificativa, ultrapassam o Atlético de Portugal, atingem a 3ª vitória no campeonato, somam 13 pontos, mais um do que o Feirense e ainda do que o seu opositor de Alcântara, e mais 3 do que o Trofense, que é o 22º e último classificado da 2ª Liga. Na próxima jornada e mais um encontro a disputar para a Liga 2 Cavizão, trata-se da 16ª partida do campeonato, o Académico de Viseu irá deslocar-se à cidade da Trofa para defrontar o Clube Desportivo Trofense. Trata-se de um jogo onde as duas equipas irão lutar de uma forma intensa pela procura da vitória. Ao Académico de Viseu pedem os seus associados um resultado positivo. Lembre-se que a soma dos 3 pontos poderá permitir ao Académico um salto qualitativo na tabela classificativa e deslocar definitivamente para uma posição mais de acordo com a valia do seu plantel. Para o departamento médico do clube, estão já dados como aptos para o regresso aos relvados o central Cláudio Carolino, que integrou a lista de convocados frente ao Atlético Clube de Portugal e ainda acabou por dar o seu contributo à equipa durante alguns minutos, Tiago Pereira, que está agora numa fase de recuperação de ritmo competitivo, bem como João Alves, que também estará muito perto de regressar à lista de convocados. Bruno Grou continua a ser o caso cuja ficha clínica tem um prognóstico mais reservado no que diz respeito à sua integração no plantel profissional do Académico de Viseu Futebol Clube. O promissor médio ofensivo continua de baixa, estimando-se ainda que o jogador cumpra um período de recuperação previsto pela equipe médica para este tipo de lesões que normalmente apresentam alguma gravidade. Está já em formato de contagem decrescente a celebração dos 100 anos de existência do Académico de Viseu. 1914 é a data que simboliza o primeiro ano de início da atividade do clube, 2014 é o ano que celebra o centenário de uma das agremiações mais representativas do futebol nacional e da região centro do país. São 100 anos que registam um volume de movimento e intensidade desportiva para os quais a direção academista já está no terreno a procurar desenvolver um conjunto de ações que durante o próximo ano mostrarão a todos os amantes do desporto a vitalidade e identidade do clube viziense. Para mais informações, já sabe, consulte o website oficial em www.academicodeviseufc.com ou siga-nos no Facebook oficial do clube. Damos assim por finalizado este bloco de informação de caráter desportivo relativo ao Académico de Viseu. Iremos voltar à antena dentro de aproximadamente uma hora. Diário do Académico.